Cristóvão com a faca! Com a faca! Era verdade! Lúcio acertou! Isso quer dizer que Luísa Tomé não levou os pontos! Não levou! O capítulo do TVTeca chegou ao fim. Mas você não pode imaginar quais artistas estão atrás aqui do nosso telão, esperando para cantar para vocês. Será que vocês vão adivinhar? Será? A gente vai pro Sobe o Som de Ouro, só com sucessos de novela! Senhoras e senhores, olha o que aconteceu aqui. Estamos prontos para o Sobe o Som de Ouro. TVTecas agora, eles se dividem em duas equipes, olha lá. De um lado nós temos o time Paulinho e seus bebetes, com Infante e Luana. E do outro lado nós temos o time Luísa, olha o nome do time, Luísa Tomé das Letras e Canções. Junto com Robson, Welder e Maria Clara Gueiros, uma salva de palmas. Uma salva de palmas para Lúcio Mauro Filho. Quem está perdendo é Luísa Tomé das Letras. Então você começa o Sobe o Som de Ouro. Então de olho aqui no telão, você pode escolher o número 1, 2 ou 3. 2. Número 2, eu vou bater no telão e vai aparecer a dica no nosso telão tecnológico, que a dica é chuchar. É a dica. Chuchar. Chuchar. Vamos para a rodada de 50. Ufa. Tudo se explica, Welder. Vamos ouvir a música para tentar entender que ritmo a gente está falando. Lúcio Mauro, filharada, rodada de 50, devagar, pro pessoal de casa jogar junto. Sobe o som. Minha nossa, que alto. Opa, já? Foi, ó. Foi fom. Que é isso? Eles não sabem. Vamos pra rodada de 40. Vão entrar mais instrumentos agora. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. Ó. Ó. Opa! Vocês já sabem, né? Pode escutar? Ué, claro. Vamos lá. Eu não sei se pode, mas eu quero chu. Eu quero chá. Eu quero chu, chá, chá, chu, chá, chu, chá, chá, chu. Eu quero chu. Eu quero chá. Eu quero chu, chá, chá, chu, chá, chu, chá, chá, chu, chá. Mas é de novela isso? Qual a novela? A novela aí. Avenida Brasil. Brasil. A resposta está certa ou está errada, Lúcio Mauro? Está certa. Está certa a resposta. Luana, venha, Luana, venha. Eu e a Luana, a gente apresenta como se fosse o Globo de Ouro, porque é o Sobe o Som especial Globo de Ouro. Eles fizeram o país inteiro dançar. Com um hit que conquistou os gramados. E o asfalto da Avenida Brasil. João Lucas, Marcelo e um refrão chiclete. Agora comigo aqui na câmera. Eu quero chu, eu quero tchá. Ao vivo no Caldeirão. Esse improviso Eu gostei. Eu quero chu, eu quero tchá. Eu quero tchá, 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 tchá. Eu quero chu, eu quero tchá. Eu quero tchá, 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 tchá. Isso é o Lucas e Marcelo. Cheguei na balada doidinho pra habilitar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que és, ele disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Em Minas explodiu, o Caldeirão já bombou. No Nordeste as minas faz, o verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá, eu quero ver vocês cantar. Eu quero chu, eu quero chá, eu quero tchá, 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 tchá. Eu quero chu, eu quero chá, eu quero tchá, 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 tchá. Alô, Caldeirão! Mais uma vez assim, quem sabe aí? Cheguei na balada, doidinho pra habilitar. A galera tá no clima, todo mundo quer
se faz o tchu-tcha-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, Tocantins já bombou. O Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tcha-tcha, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tcha-tcha, tchu-tcha-tcha, tchu-tcha-tcha. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tcha-tcha, tchu-tcha-tcha, tchu-tcha-tcha. Mais uma vez. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tcha-tcha, tchu-tcha-tcha. Mais uma. Eu quero tchu, eu quero vir. Eu quero tchá, eu quero tchu-tcha-tcha, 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 tchu-tcha-tcha. Caldeirão pra João Lucas e Marcelo. Obrigado. Eita, essa música é muito sucesso, né? Como é que essa música estourou? Poucas pessoas apostaram nessa música. E depois que a gente gravou, teve a coincidência, o Neymar dançou a música. Uma coincidência. Coincidência. O Neymar e o melhor dançou de tudo, quando ele comemorou o 100º gol. 100º gol. Tava todo mundo de olho. E o melhor, que todo mundo lá em Goiânia achou que a gente tinha pago o Neymar. Rapaz, vocês estão com como é que bala, nós- hein? Estão bem demais. Aí o pessoal perguntava, vocês pagaram quanto? Aí eu falava, nós cantando para ganhar R$300 o cachê, como é que nós vamos pagar o Neymar? A conta não fecha, né? Vocês assistiam a Avenida Brasil, eu imagino, né? Com certeza. E quando tocava música? Ah, maravilha, né? Era bom, maravilha. Pelos hotéis, né? Fazendo Ah, show, vocês estavam quando sempre via a estrada. música estava tocando. A gente separou um Toda vez. trechinho ó, da música na novela, ó. De olho no telão aqui, ó. Pode rodar. Eu quero tchu. Essa cena é maravilhosa. Eu quero tchá. Eu quero tchu, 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 tchá, tchá, tchá. Tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchá. Eu quero tchu. Eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, tchu, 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 tchá. Tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchá. Que isso, cara? Que susto. Adriana maravilhosa. Carminha cantando a música é outro patamar, né, bicho? Outro patamar. E essa música estourou em quantos países? Com a novela foi em mais de 125 países. Mais de 125, Mais de 125 países. Uau, gente. E essa música levou João Lucas e o Marcelo em mais de 45 países. Caramba. E aí vocês meio que caíram no gosto de jogador de futebol, né? Porque além do Neymar, teve um outro. Rapaz, vocês conseguem juntar os melhores do mundo, cara. O Bruxo. O Bruxo. Gravaram a música com o Bruxo. Com o Ronaldinho Gaúcho. Massa demais aquele cara. É massa, mas é um rolê... Ele é o tipo ele é do o Ronaldinho Gaúcho, né? Vamos ouvir então? Vamos beber? João Lucas e Marcelo e Ronaldinho Gaúcho. Ixi, esse é bom demais. Ao vivo no Caldeirão. Simbora sim! Só quem tá feliz canta com João Lucas e Marcelo assim. E bota o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. E bota o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. Histórias da champanhe, que elas ficam loucas. Comecei a rebolar, com o dedinho na boca. Quem tá chapado aí, então levanta a mão. Vem que tá tudo liberado. E o João Lucas de patrão, empina aí novinha, rebola e vem quicando. Vem aqui com o Ronaldinho, quero te ver dançando. A noite já é nossa, vem que hoje é funknejo. Alô, garçom, traz a bebida que eu tô... E tira o pé do chão! E vai dar o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. E botar o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber, beber, beber. Yeah, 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 yeah. E botar o copo pro alto. Vamos beber, vamos beber. Yeah, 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 yeah. E botar o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida,
Vamos curtir a vida, o quê? Vamos beber. E eu tô cheio de dinheiro. Vamos beber. E bota o copo pro alto. E aí? Vamos beber. Vamos beber. Meus amigos, vocês ficam aqui com a gente. Fiquem aqui no nosso sofá, porque vocês vão participar das próximas rodadas a partir de agora. E vamos para a próxima rodada. Paulo e seus bebetes, escolham um número agora. Tá na hora de vocês, 1 ou 3? 3. Número 3? Ok, eu vou apertar o número 3, nós vamos ver a dica. A gente se ajuda. Filhote de Nossa. Filhote de cachorro é a Filhote dica. de cachorro. Essa dica é maravilhosa. Gente, Filhote rodada de de cachorro. 50. Lúcio Mauro, filhos, Vamos pra gente ver, começar a descobrir que música que é. Sobe o som. Pode ser Aí pode ser 483 qualquer coisa, músicas é. diferentes. Vamos. Rodada de 40 mais instrumentos. Vão entrar, você de casa, presta atenção. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. Ó. Agora dá. Eita, agora foi demais, não foi, plateia? Dá pra saber já, hein? Vamos pra rodada de 30, então. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. É uma Estamos coisa numa meio bossa. bossa nova, mas aí bossa nova, filhote bossa de nova. cachorro. É bossa nova. Filhote de cachorro. Caetano Veloso, não. Ela falou no microfone Caetano Veloso. Não, eu falei Caetano, que é um outro cara que mora ali perto de casa, passando a Marginal. Ela tava... que é meu vizinho. Realmente, você falou. E aqui a gente segue as regras pro pessoal de casa poder torcer, sabendo que é um jogo real. Não é verdade, Lúcio Mauro? Isso E é aí, muito importante. ao tentar fazer uma brincadeirinha, como é que a turma da Mônica ia explicar a brincadeira? Ah, cara, eu só tentei fazer uma brincadeirinha, eu não vi que o telefone droga, o negócio do microfone tava na minha mão. Aí eu errei. Desculpa, viu? Não, mas você falou Caetano Veloso. Eu falei num Caetano. trocadilho infame, como se fosse Caetano Veloso. Porque a dica é filhote de cachorro. É. E aí, Caetano Veloso, está certo ou está errado, Lúcio Mauro e Filhos? Tá certo? Como assim? Tá certo? Que loucura! Foi completamente aleatório. A gente tava falando do Ronaldinho Gaúcho, do rolê aleatório do Ronaldinho, mas esse aqui foi muito maior. Eu não acredito. Ela acertou. Toma na sua cara, na sua cara. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu vou explicar a dica. Vem pra cá, Luana. Vem que você sabe, além de tudo, tem que apresentar comigo. Segura aí, Cezinha. Faz um sou bumbum. eu. Vai Olha lá. no bumbum. Segura aí que vocês vão entender a dica. A dica era filhote de cachorro, certo? A dica era filhote de cachorro. E vocês vão entender por quê na hora que a gente anunciar o nome da música. Que você não sabe qual é ainda, Não sei. mas você vai saber agora. Agora, Bel. Elas cresceram em meio à arte e escolheram a música como caminho Duas vozes da nova geração se unem. para atualizar um clássico da bossa nova que já foi cantado por Caetano Veloso. Cantando da trilha da novela belíssima. Belíssima, da trilha. Sabe quem vem aí? Vem Maria Modi e Ana Moraes cantando qual música? Coisa mais linda. Aí a dica, filhote de cachorro. Tem coisa mais linda do que um filhote de cachorro? Meu cara, Ao vivo, no Caldeirão! Coisa mais bonita é você, assim, justinho você, eu juro, eu não sei por que você. Você é mais bonita que a flor, quem dera a primavera da flor tivesse
esse aroma de beleza que é o amor, perfumando a natureza numa forma de mulher. Porque tão linda assim não existe a flor, nem mesmo a cor não existe o amor, nem mesmo o amor existe. Coisa mais bonita é você assim, justinho você, eu juro, eu não sei porque você é mais bonita que a flor. Quem dera a primavera da flor tivesse todo esse aroma de beleza que é o amor, perfumando a natureza numa forma de mulher. Porque tão linda assim não existe a flor, nem mesmo a cor não existe, e o amor, nem mesmo o amor existe. Eu fico um pouco triste, eu fico um pouco triste, um pouco sem saber, um pouco sem saber se é tão lindo o amor que eu tenho por você. Coisa mais bonita é você. Ah, que coisa linda! Eu quero ouvir, Caldeirão, pra Ana e pra Maria! Que beleza! Aí, gente. Música especial na vida de vocês, né? Essa música foi trilha de Belíssima, como a gente estava falando, que tinha as mães de vocês, Cláudia Abreu e Glória Pires, maravilhosas, uma salva de palmas. Elas estavam no elenco e essa parceria das mães e da novela que vocês estavam convivendo ali, teve influência na vida de vocês também? Essa novela é engraçado porque a gente se conheceu nos bastidores da novela. Vocês se conheceram nos bastidores dessa novela? Sim, de Belíssima. Aqui visitando, vamos visitar a mamãe no trabalho. Exatamente. Foi uma novela que eu participei muito, porque eu era criança, então eu vinha sempre com a minha mãe. E por acaso encontrei esse ser humaninho que eu não largo que mais. Que também vinha muito. Sim. Não, eu também super participei da novela. Fui pra Grécia com a minha mãe, ela tava gravando. E também ganhei esse presentão aqui. Uma das minhas melhores amigas da vida. Tudo começou ali nos bastidores da novela. É. E a gente, quando fala, obviamente, de famílias que seguem o mesmo caminho, tal, a gente sempre fala da influência do pai para o filho, da mãe para a filha, mas aqui também tem a influência da filha para a mãe. Maria, você já influenciou alguma vez alguma novela que a sua mãe estava fazendo parte? A minha mãe fez Cheias de Charme, fez a Cheyenne. E aí ela cantava músicas, né? Que era uma cantora. Ela era uma popular. cantora. Eu falei assim, mãe, eu tinha 11 anos na época. Eu falei, mãe, você tem que gravar Chora, Me Liga. Porque eu adoro sertanejo, né? Eu sou João super... Bosco e Vinícius. Eu adoro. Aí eu falei assim, mãe, você tem que gravar essa música, cara. Fala lá na Globo. A Cheyenne tem que cantar. Ela falou e ela cantou e foi o máximo, assim. A gente, inclusive, tem um momento aqui que a gente separou que você recentemente postou essa música, cantando essa música. Com meu namorado. Com seu namorado. E aí sua mãe fez um comentário. Olha ali no telão, ó. Ela deixou um comentário ali, ó. Você cantando. E a Cláudia escreveu ali, ó. Cheyenne cantava isso. E foi sugestão sua, que só tinha 11 anos e já sabia das coisas. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor agora. Caramba, e ficou linda a versão, hein?
Maria, meu amor, você sabe do quanto eu te amo, do quanto eu te apoio. Você que sempre teve esse sonho de ser cantora, de ser artista. Desde criança, toca violão, canta, toca piano, gosta de atuar, sempre fez teatro pra gente em casa. E eu tô muito feliz que você esteja agora no mundo, na vida, realizando esse sonho. Você sabe que eu vou sempre estar aqui pra te apoiar. Te amo. Te amo muito, mãe. Maravilhosa. Vamos matar do coração, assim, gente. Que coisa linda, né, gente? Tão bonito, né? Poxa vida, eu fico super emocionado, super inspirado vendo isso. E você está preparando o seu segundo álbum, né, Maria? E vocês compõem, vocês já compuseram juntas, compõem. A Ana também está preparando um novo trabalho para abril, né? Vai sair agora logo. Conta pra gente um pouco sobre ele. Uma música nova que se chama Essa Noite, que eu lanço agora em abril. E Ana, eu sei que você tem muitos fãs, olha, mas nenhuma torcida vai superar a desses dois aqui, ó. Olha lá no telão. Oi, Mion. Salve, salve. Salve essa plateia maravilhosa. Gente, hoje eu vim contar uma historinha muito linda da Ana. Quando ela tinha, eu acho que uns 16 anos, um dia eu chego em casa e ela se senta ao piano e começou a tocar a Sonata ao Luar. Ela tinha aprendido no YouTube. Uau. Uma pessoa que nunca tinha estudado piano, ela foi cada vez mais se tornando essa profissional extremamente dedicada, estudiosíssima, ela é incansável. E se tornou essa mulher linda, essa amiga super presente. Quem quer que esteja passando por qualquer aperto, qualquer situação, ela é a primeira a se apresentar. Uma pessoa maravilhosa que eu amo, meu amorzão, minha filha. E que alegria poder presenciar isso. Um beijo a todos. Filha, te amo. A Ana é uma menina extraordinária. Sempre livre, leve, solta e muito bem-humorada. No aniversário dela de 1 ano, ela estava vestida de Emília. Quando a Cuca apareceu, a criançada toda começou a gritar de medo. Ela tirou a peruca e deu na Cuca. Ou seja, ela não é essa coragem em pessoa. Beijo. Ai, gente, História vontade de chorar. Pai e mãe sabem as melhores gente, histórias. Eu sou muito sensível. Mas eles são lindos demais. Eles também são, assim, muito... O meu pai, na verdade, é muito porque eu escolhi essa profissão. Ele me apresentou a música brasileira e eu sempre fui fascinada pela música brasileira. E minha mãe também, assim, com toda essa história que ela tem, ela carrega tanta dedicação também, tudo que ela faz, tanto amor. É um casal, assim, que tem muita ética. Então, eu sinto que eu aprendi muito isso com eles, assim. Espero poder fazer isso pro resto da minha vida como eles fazem. Já está fazendo e está honrando vocês duas. E é bom demais a gente ver o carinho e o amor da mãe, dos pais, refletido em quem vocês são. Eu vou pedir para vocês ficarem com a gente aqui. Globolinho, por favor, acompanhe as duas ali até o nosso sofá, por favor. Muito obrigado. Uma salva de palmas, Caldeirão. Rodada final, valendo 50 pontos. Só resta um número no telão, que é o número 1. Já tivemos Avenida Brasil, já tivemos Belíssima. E o número 1, a dica é a seguinte. É dia de rock. Dia de rock. Muito bem. As dicas Luísa Tomé das letras e canções. Rodada de 50. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. Estão ouvindo? É isso aí, ó. Meditaram? Foi o suficiente. Você quer arriscar? É isso. Nossa, olha que Não, moral. não vai nada. O Helder, a cara da Lu, ela tá em choque com você, o Helder. Olha a cara dela. Oxi. Eu tô chocada. Eu também. Vamos pra de 40. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. Fom, forim, fom, fom. Rolou ali um acordeon. Fom, forim, fom, fom. Rodada de 30. Lúcio Mauro, filharada. Sobe o som. Oh, meu Deus. Ó, vai chutar, hein? Ó a regra, hein? Vai chutar. Ó o cantor, Cantone Veloso. Não, calma, não, é aquela lentinha. Estou de volta. Não. Canta, como é que é? Você cantou já? Já começou a cantar. Melodia, tá muito ruim. Quais são as palavras? Estou de volta, ele Ele falou.
Ele falou. Qual canta, Welder? Você cantou. Estou de volta pro meu Nossa, tá numa desafinação. Eu adorei, Eu não porque sou é... cantor. Estou. Ruim. Ó, o pessoal vai embora. De volta para o conchavo. Trazendo o quê? Bastante o quê? Errou o tom, errou o tom. Saudade. Será, Lúcio Mauro? Aqui, ó. Será? Ela falou qualquer coisa. E por que a dica é dia de rock? Por quê? Rock Santeiro. Rock Santeiro. Como é que é, plateia? O quê? Vocês lembram, né? Foram longe. Vocês lembram de que novela essa música que o Welder, com a sua bela careca brilhante, cantou? De que novela era? Rock Santeiro. Rock Santeiro, Piscita. Faz sentido, hein? Se é dia de rock, é dia de rock santeiro. Lúcio Mauro Filhos. Tá certo ou tá errado? Tá certa a resposta! Tá certíssimo! Vem, Luana Zucoloco. Eu não sei fazer a turma da Mônica. Eu não sei fazer o falso, bicho. Alô, obrigado, Fernanda. Agora prepara, hein? Prepara. Ela é dona de uma voz que arrepia o Brasil inteiro, bicho. Uma artista que transforma qualquer canção em celebração, bicho. Pra nos levar de volta à Asa Branca, bicho. Às 6h30, mais ou menos, onde nasceu o mito de rock santeiro, bicho louco. Vencedora de 2 Grammy Latino. Agora pra câmera aqui, hein? Parecia um Chevette pegando, bicho. É o trabalho! De volta pro aconchego! Maravilhosa! Boa noite, boa tarde. Estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudade, querendo um sorriso sincero para aliviar meu cansaço, toda essa minha vontade. Que bom de novo roçando teu corpo e beijando você. Pra mim teus olhos me prendem, fascinam a paz que eu gosto de ter. É tudo ficar sem vocês, vez em quando. Parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de. Parece que vou mergulhar na felicidade sem fim.
Honra enorme pra gente ter você aqui no nosso programa. Eu mereço, não. A história merece, né? Porque isso aconteceu em 1986. Sim, e... Essa novela, essa música, e até hoje ela é emblemática, assim, pra Muito. mim. Não é que ela foi trilha da novela Rock Santeiro, ela foi trilha do Rock Santeiro. É, ela demorou uns dias para entrar, mas no dia que teve uma chuva, não sei se vocês lembram, aí entra aquele carro, horas o carro entrando, aí eu comecei a cantar. E aí foi. Aí eu me consagrei ali. Ei, coisa maravilhosa. É uma música que toca muitos corações até hoje. Tem uma baita história, né? Essa música, ela é do Dominguinhos. É um dos grandes sucessos da sua carreira, mas eu soube de uma história que quando você recebeu, ela tinha outro arranjo. Ela não era assim, né? Ela era uma música mais animada também. A história com Dominguinhos é uma história forte, né? Eu gravei 43 músicas de Dominguinhos ao longo da minha história. São 45 discos, na verdade. E aí, todo ano ele mandava uma canção. Todo ano era uma canção. Eu pedia um forró e ele mandava uma canção. Então, eu gravei canções lindas dele. Um dia, aí nesse dia que ele mandou o forró, eu falei, não, eu pedi uma canção. Era em forró, era agitado. Ele mandou um forró. Aí eu falei, Dominguinhos, agora eu queria uma canção. Puxa, esse forrozinho é tão bonitinho. Eu falei, velho, uma canção, Dominguinhos. Bora gravar. Fomos pro estúdio, o Dori Caymmi estava no violão, para fazer o arranjo. Aí ele falou, você quer uma canção? Eu disse que era. Aí ele transformou isso, né? Faz um pouquinho em baião para ver como é que seria. Na mala, bastante saudade, querendo sorriso sincero, um abraço, meu cansaço, toda essa minha vontade. Teria funcionado muito também, né? Teria sido maravilhoso também. Agora, sabe de uma coisa? Pode aplaudir, gente, pode aplaudir. Uma coisa que me deixa assim muito encantado é que a Elba não só uma das grandes cantoras, intérpretes que a gente tem no nosso país, mas também é atriz. Ela tem um trabalho que foi super reconhecido. Tudo bem. Com Morte Eu de Vida lembro de Severina. você e naquela estreia sua lá em São Paulo. O Vivo Cordão Encarnado. Viva o Cordão Encarnado. Com Tânia Alves. Você e Tânia Alves. Tonico Pereira. Um acontecimento, vocês. E Morte e Vida Severina, você lembra desse trabalho? Ai, que meu Deus, Valda Vancini. rendeu prêmios, Elba atuando. A gente tem um trecho para você olhar aqui no telão. Pode soltar pra gente lembrar. Outra Essa melhor. vida por aqui é coisa familiar. Ganhou o Mas Emmy. diga-me, retirante, sabe benditos rezar, sabe cantar excelências, defuntos encomendar, sabe tirar ladainhas, sabe mortos enterrar. De um raio de muitas léguas vem gente aqui me chamar. A verdade é que não pude queixar-me ainda de azar. Uau! Essa é uma história do sertão, é um poema de João Cabral de Melo Neto, Morte e Vida Severina, um clássico da literatura brasileira. E ganhou prêmios. Ganhou Emmy, ganhou um monte de coisa, maravilhoso. Agora é o seguinte, eu vou pedir para você ficar aqui no nosso sofá um minutinho. Globolinho, acompanha a Elba, por favor, porque a gente tem que fechar o nosso jogo agora. Quem será que vai levar a TV para casa? A TV de mais de 80 polegadas, que parece uma jangada. Traz a TV, Welder. Deixa a TV aqui, fecha o telão e assim que fechar a gente vai ver o placar final em 3, 2, 1... Luísa Tomé por 20 pontos! É a vencedora do nosso programa de hoje! Roubado! Não gostei. Vem aqui, ó, vou receber sua Super TV. Eba, Casa Nova. Aqui, ó. Venham todos comemorar. Luísa Tomé, o que vai fazer com a TV desse tamanho? Eu vou colocar na Casa Nova, que eu tô mudando pro Rio de Janeiro. Coisa maravilhosa, né? Bom, né? Ganhar um presente desse. Eu vou ver a Copa inteira aqui nesse monstro. Olha, eu quero agradecer demais a sua presença. Obrigada, Paulo. Sem palavras, foi muito, muito importante pra mim receber vocês. Que programa emocionante, cara. Ver a Elba aqui no final. Tudo a muito Elba emocionante. Eu tô chocado. Realmente é um caldeirão isso aqui. Coisa boa de ouvir. Fico muito, muito feliz. Muito mesmo. Agora é o seguinte. Eu vou dar uma dica pra você. O conteúdo extra que o nosso time do digital faz e posta no @caldeirãocomion, com os bastidores do nosso programa, é muito criativo e muito divertido. Então, segue lá, tá? Aproveita que você tá com o seu celular na mão e me segue no @marcosmion, também na sua rede social preferida.
mas é lá no Instagram, onde eu divido com vocês o meu dia a dia, com a minha família. E eu subo no domingo de manhã a mensagem de sábado, que inclusive eu vou falar agora. Muito bem, a mensagem de hoje, gente, ela é muito especial para mim. Eu quero pedir licença de vocês para olhar bem aqui para a câmera, como se eu estivesse olhando nos olhos da Suzana. A Suzana é minha esposa, a Nena, o amor da minha vida, o único e maior amor da minha vida. Eu vou pedir licença para vocês, porque a gente venceu, Nena. A gente venceu e eu te amo desde sempre e para sempre. Sabe por quê? Esses dias completou 10 anos da operação para remoção do câncer de mama precoce que a gente enfrentou. Claro que o processo todo começou antes e ainda iria passar por químio, por rádio, mas a data da retirada da doença, do tumor, é muito marcante para a gente. E a gente comemorou demais. Porque muitas pessoas relacionam os efeitos da químio, que muitas vezes são devastadores mesmo, com estar doente. Mas na maioria das vezes ali o mal já foi arrancado, né, nessa altura do tratamento. As vítimas já estão em processo de cura. E é o seguinte, a gente tem que combater essa doença com muita precaução, com exame. Porque quanto mais cedo você descobre, muito maior é a chance de vencer. No Brasil foram registrados mais de 73 mil novos casos em 2025, fazendo do câncer de mama o mais recorrente entre as mulheres. E, infelizmente, o número de mortes ainda é um número elevado. Mais de 20 mil mulheres ainda perdem a vida para o câncer de mama. São dados de 23 e 24. Ao mesmo tempo que a chance de cura aumenta em até 90% se diagnosticado precocemente. E como é que se faz esse diagnóstico precoce? A principal ferramenta que a gente tem hoje é a mamografia, tá? É um exame que detecta os tumores antes deles serem sentidos. Que aconteceu isso comigo e com a Suzana. A gente teve essa felicidade. E se você não tem acesso a um exame como esse, faça o autoexame, tá? Ele é fundamental. E a qualquer sinal de um nódulo que você sentir, um caroço, procure um médico imediatamente, tá? A Suzana, minha esposa, ela virou uma porta-voz da causa, usando a nossa voz, ajudando milhares de mulheres, alertando que é necessário conversar com o médico, é necessário buscar exame, tá? Ela tinha 39 anos quando eu senti o tumor. Foi muito cedo. E a gente venceu, né? A gente está aqui, vivão, comemorando. Então, se você está passando por isso agora, fé em Deus, que a vitória vai chegar, tá? Em nome de Jesus Cristo vai chegar, já deu certo e você vai vencer também, tá? Nunca perca a sua fé nele. Que Nossa Senhora abençoe você, sua família, esteja presente todos os dias na sua casa, intercedendo por todos os seus pedidos, tá? Muito obrigado. Agora, Elba, venha cá. Eu também passei pelo câncer de mama e estou aqui contando a história. É isso, Vitória! 16 anos, graças a Deus. Amém. Dá um beijo aqui. Parabéns para sua esposa, Obrigado, um beijo para ela, confiança em Deus. Nossa Senhora que... Reza, dá certo. Eu sei bem da sua devoção e Nossa Senhora foi muito importante no nosso processo também, muito. Né? Graças a Deus. Agora vamos fechar o nosso sábado. Bora, não com o frevão, vamos escolher uma canção aí, que também foi tema de novela, né? Também foi tema de novela, por isso que a gente separou. Gente, sabe quantas músicas eu tive em novela, só nas novelas da Globo? 35. Eita! Sucesso é o que não falta. Obrigada. Na sua carreira. Trilhas de novela também não. Agora a gente separou, a gente encomendou para Elba uma música que todo mundo ama, que é uma delícia. Ai, que saudade de você. Ao vivo no Caldeirão, Elba Ramalho! Bora-se embora! Não se admire, um beija-flor invadir a porta da sua casa, te der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo, que saudade de você. Se um dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim, bote logo no correio com frase de assim. Fui eu que te mandei um beijo, que é pra matar meu desejo. E mande um monte de beijo, ai que saudade de você.
sábado que vem.